Toninho. Viu? Vai buscar. Só isso, meu pai? Não adianta insistir, não, Zé. Tem de vender as vacas. R$100.000. É pouco demais. O senhor quer vender. Eu não preciso comprar essas vacas que nem vi. Devem estar magras e ruim de leite. É. Estão um pouco magras, sim. Também seca como essa, nunca vi. Pois então. Melhor dizer, Deus levou que o diabo arrancou. Aqui só tem 30. O restante eu lhe dou quando for buscar as reis. Cidadãos de bom conselho, Inter. Se acheguem para ver a mais nova maravilha da França e das Alemanhas. Não é sonho, não é magia. Não é bruxedo e nem é feitiçaria. É um latejo invisível chamado não fotografia. Firmino. Atenção, senhores. Silêncio absoluto. Ninguém se mexe. Um, dois, três e já. Já tinha visto, moça? A senhora não gostaria de fazer um demo para as suas filhas? É uma lembrança que não se apaga. Vamos. Olha, meu pai, que coisa mais linda. Chama fotografia. Me dê uma, dê. É a última maravilha das terras grandes. Um milagre por apenas R$20.000. Isso é muito dinheiro. É luxo para barão. Barão é coisa de antigamente, senhor. Na República, todo mundo é cidadão. Como é a última chapa, fica por 15. 13, não se fala mais nisso. Vamos. 10. Atenção. Não se mexa. Sorrindo. Vem, Tereza. Já viu o mar, meu pai? Ainda não. Mas diz que é um desmazelo de água. Verdinho que nem depois de chuva. Diz também que nele vive uns bichos grandes. Mas peixe do tamanho de vaca em pé maior. Poxa, queria conhecer. Não precisava nem de ser o mar. É uma cidade grande. Sair do meio desse mato, nem que seja por um só dia. O senhor leva, meu pai, leva. Leva. Vamos ver. Quando eu vi o retrato, eu nem não acreditei. Eu achei que era a armada do cão. Entra pra dentro. Vamos. Uma, duas, três. Acho que duas dá. Não pode me levar as vacas. Nem não são mais minhas. Apalavrei tudo num negócio. Apalavrou, não. Vendeu, recebeu e não pagou o que devia. Não pedi dinheiro emprestado. Pois se não tinha como pagar, a seca levou quase tudo. Chuva ou seca é a vontade de Deus. Deus nunca me tomou o que é meu. Ninguém tá lhe tomando nada, não, dona. São impostos. É a lei republicana. Se acha que tá errado, faça uma petição e reclame ao presidente da República, Marechal Floriano Peixoto. Isso é roubo! Não me chama de ladrão! Sai daqui! Isso é pra você aprender a respeitar a autoridade. Leva tudo!
povo é esse, Zé? Pois se não é ele, o bom Jesus Conselheiro.